umas fotos do Scorpions aqui, é isso mesmo? O que, que é isso aqui, hein? O Scorpions, essa magnífica banda alemã aí, esteve em Ribeirão Preto, a minha cidade natal. Enfim, eles gostaram bastante dessa iniciativa e se disseram até muito interessados em participar de alguma forma. Eles queriam ter a sua colaboração para isso. Legal, pensei que se você estivesse achando já que o Scorpions fosse uma banda brasileira, que eles vêm tanto pro Brasil. Essa aqui é a guitarra, né? Exatamente. Eles autografaram no camarim e acabou virando uma relíquia pra gente, porque a gente tem, lembrando... O Clemente, de todas as bandas, de todos os músicos, nós temos guitarras autografadas, de todos eles. E nós colocamos essas guitarras em cases fechados com tampos de vidro, né? É um vidro cristal temperado, e esses cases acabam se tornando os próprios expositores. E ao lado deles nós temos painéis de vidro também com fotos dos momentos dos autógrafos nas guitarras. Quer dizer, é quase como que um certificado de autenticidade. Na realidade isso está virando um grande acervo Rock Walk Brasil, porque a gente está contando a história dessas pessoas, a gente tem a biografia de cada um, de cada músico, de cada banda, tem a discografia de cada um disponível, tudo por ordem cronológica, e cada um no seu setor. Heavy metal, thrash metal, enfim, pop, rock, tudo relacionado em todas as vertentes do rock and roll. Lembrando, em todas as suas vertentes. Alguém vai, poxa, mas roupa nova é meio pop. Sim, ele é tido como pop rock, apesar de ser romântico e tal. E temos também Sepultura, enfim. Nós temos todas as linhas, né, todas as vertentes relacionadas ao rock and roll. Legal. E por onde passou o Rock Walk? Você fez várias exposições em vários lugares. Por onde que passou e por onde vai passar ainda o Rock Walk? Na realidade é o seguinte, a gente pretende iniciar oficialmente a turnê Rock Walk agora em janeiro de 2009. O que aconteceu é que em setembro a gente precisava, nós já estamos em mais de 300 sites na internet falando sobre Rock Walk, foi muito bem divulgado. Enfim, a mídia gostou bastante, prestigiaram bastante essa ideia. Aliás, eu sou muito grato a todo mundo nesse sentido. E como houve uma divulgação em massa muito grande, muita gente queria fotos dessas placas, não só dos momentos das captações. Eles queriam as placas prontas, como é que vai ser isso, essa marmorização que você fala, essa placa de metal que eu tenho falado há muito tempo. Então o que a gente fez? A gente preparou algumas primeiras placas, talvez duas dúzias aí, definitivamente que ela tem um tempo de maturação, né? Ela leva um tempo para ficar pronta. Mas enfim, a gente preparou definitivamente um pouco delas, para que a gente pudesse mostrar, fotografar e ter um material, imagens dessas placas. O que, que a gente fez? A gente fez uma primeira mostra, extra oficialmente, uma primeira mostra no Santana Park Shop, agora no mês de setembro, para que a gente pudesse mostrar para as pessoas o que são essas guitarras, o que são essas placas, como é o projeto. Na realidade, a gente mostrou uma embrionária dele, entendeu, Clemente? Que isso é muito grande. Para você ter uma ideia, quando a exposição estiver no seu... Finalmente, quando a gente estiver completando as últimas das 120 placas, digamos assim, a gente prevê uma área de aproximadamente 1.500 metros quadrados para a exposição disso. Quer dizer, não existe um shopping center no país que tenha capacidade de receber a exposição na íntegra. Portanto, a nossa intenção é que durante 2009 uma enquete nacional seja realizada, um convite aqui, show livre, enfim, a outros veículos de comunicação dessa envergadura e importância, para que a gente faça uma enquete nacional para identificar qual seria o local ideal para que essa calçada ficasse eternamente concretada. Então, teve alguém que morreu antes de você pegar a mão? Infelizmente, sim. Sério mesmo? Eu tava brincando, mas quem foi? Então, a gente tinha marcado com o Eduardo Araújo e com a Silvinha de fazer as impressões dos dois. E a gente tinha combinado, mas a Silvinha não andava muito bem de saúde. Então ele me pediu, Márcio, vamos fazer a semana que vem, na casa dele em São Paulo. Aí um dia eu liguei pra casa dele, não achei, liguei no celular, não encontrei. Aí de repente sai no jornal lá, na TV, enfim, a notícia de que a gente tinha perdido a Silvinha. Infelizmente a gente acabou fazendo a placa do Eduardo sozinho. E a gente teve que fazer uma placa dela, infelizmente, em memória. Está lá, infelizmente, separados. É por isso aí. Mas não deixa de estar o registro desse casal tão importante para a história da música brasileira. O Lobão, que foi um dos primeiros a gente fazer a placa, logo no final eu fui agradecê-lo, né? Obrigado, Lobão. Tá? Obrigado do quê, cara? Falei, pô, pela sua participação, pelo seu prestígio aqui, né? Ao nosso projeto. Eu falei, de jeito nenhum, você nunca mais fala isso pra ninguém.
Falei, mas como assim? Ele falou, eu é que tenho que te agradecer. Eu falei, imagina, Lobão. Ele falou, não, eu tô falando sério, do fundo do meu coração. Aliás, você é um dos poucos caras que eu conheci na vida que se preocupa com as pessoas antes delas morrerem. Eu achei legal isso aí e gravou. Achei muito legal. Cara, agora eu tô emocionado porque eu ainda estou vivo e vou pôr minha mão lá.